desoiava para aprender, porque senão. Aí eu tinha uma vizinha perto de mim lá em São Luís, que ela lá botou para aprender, coitada. Não conseguiu nem a peneira e nem o balaio. É interessante, só faz, não é fácil mesmo. Não é fácil, não. Não é. Mas não tem nada fácil mesmo, né, Vina? Tudo as coisas. Tudo a gente tem que dar trabalho. Só tem que confiar em Deus e Pai. Ninguém me ensinou eu fazer isso. Mas como é que é essa história, o Dona Cesária? Como que é Deus que ensinou? Como que Deus ensina? Ensina porque dá mente. Mas a senhora pediu para ele ensinar ou ele veio falar? Eu tinha uma sobrinha da minha mãe que fazia para vender. E a minha mãe comprava dela. Meu avô tirava o taquara para fazer a capa junto a mim, para carregar feijão. E aí eu roubava as pontinhas, pegava as pontinhas, roubava a faca da minha mãe e pro mate e ficava lá botando, deixa eu aprender. Então eu pedi para a minha mãe, ensine eu fazer. Ela falou assim, não vou ensinar não, que senão depois você aprende a fazer, toma o meu ganho. E sabemos lá se Deus não quer que eu aprenda então. Aí eu peguei no taquara e disse, se Deus quiser eu vou fazer. Ela não ensinou, se ela foi... Ela não ensinou não, ela não quis ensinar eu. Aí eu fiz, tá vendo? Agora daqui pra frente já é três que tá aí, agora já é dois. É interessante, só pra quem... Começa saltando de um, agora salta de dois, é isso? É. Só que ninguém não entende, é igual a leitura. É matemática, meu marido, ele sabe. Matemática, né? É, ele era administrador de fazenda, ele dizia que eu sei fazer tudo tipo de coisa de letra. E eu não sei fazer, uma matemática. Agora vai até o fim, vai assim, Dona vai, Cesária? Vai. É 2-1, 2-1, é dois, isso? 2-1, deixa eu falar, no meio sempre é 1. Sempre é 1 no sempre meio. Sempre é 1, e depois põe 2 fios, depois já é 3, depois é 3? É 3, pode ver que é 3. Ah. É o X, é assim. Senão fica sem... Senão não tem espaço depois para deixar redondo, para descontar. Entendi, tá. Para deixar redondo, para pôr o arco. Ela chega, né? É. Ah, os que tá na borda pode chegar, né? É. Essa parte redonda vai chegando. Vai chegando. Pra acompanhar o arco. Pra acompanhar o arco. É. Olha que bonito que fica, né? Fica. Por que a senhora falou que é um quadro? É um quadro, não é? Um quadro de beleza, né? A senhora tá falando? É um quadro. A gente faz quadrado também. Faz quadro, peneira quadrada? Faz, escrevi em quadrado, sim. Mas pra que serve peneira quadrada? Mesma coisa? Faz feito. Ah, pra enfeite? Põe na mesa, pra fundo, pra enfeite. Põe o pilar na porta. E a senhora costuma colher o bambu na minguante, né? É, pra não carunchar. Aqueles que tá ali cortado voando, é feito a minguante, que não caruncha não. Pode bolorar, mas carunchar não, né? É, mas se não molhar, não bolar. Aqui tá embolorando já ali, porque o sereno bate ali, né? Sereno, né? É muito frio aqui. E as coisas estão tão caras, homem, não? Olha tá, o feijão, o preço que tá aqui. Tá tudo caro, é. O feijão mais ruimzinho é 9, 10 pau o quilo. Ai, meu Deus do céu. Pra quem colhia 10 sacos de feijão. Mas só já tá pensando em plantar aí, né? É, eu plantei o que eu pôr na horta, eu queria plantar bastante, não tem lugar pra plantar aqui. Não tem espaço? Não tem, é pasto só do homem, né? É só eu pasto. Eu queria plantar pelo menos em 5 quilos, né? 5 quilos? É. Bastante 5 quilos, hein? É, mas pra quem plantar 22 quilos na roça? 25 quilos não é nada, 5 quilos eu planto no dia ainda. Uhum. Uma coisa que nunca aconteceu comigo, ai meu Deus do céu. Só nunca teve vergonha? É, meu Deus do céu, meu marido morreu, vivemos 57 anos, nunca ele viu, nunca. Nunca? Nunca. Nunca, nunca. Oh, meu Deus. Bebê. Como que era? Tudo escuro? Tudo pro escuro. O fio esfiarado, tudo pro escuro. Ai meu pai do céu. Mas sim, por causa dele ou por causa... Palavra de Deus, por causa de mim. Você tinha vergonha. É. A senhora tem vergonha? É, eu tinha. Mas tinha a senhora vergonha. Viu ele, porque a senhora não cuidou dele? Cuidei. Eu queria ir de longe,
5 meses eu cuidei igual neném. É igual neném, né? É. Igual neném. Tem que fazer tudo. Eu sei que é assim mesmo. A gente cuida igual neném mesmo. Igual neném. Mas eu queria que tivesse comigo, eu não queria que tivesse morrido. Não queria que tivesse morrido, mas cada um. Não é assim, né? Eu sei como é que é. A vida nossa não é assim? É. Quem, o coração dos outros é que ninguém conhece. Tudo dizia. Coitada dessa mulher, magrinha desse jeito. Assim, porque, já que ela vai embora pro cemitério, fica o marido com essa filharada. Criei tudo, meus filhos, cadê ela e a caçula? A caçula com 34 anos já. E cadê ela? Que era fortão mesmo. Era baixinha, mais forte que o Vino. O que ele teve? É bronquite. Bronquite? É, bronquite, ela matou muito viagem. É, deu pneumonia no pulmão e no cérebro. E deu, como fala? Aquela outra que deixa, que não fala, que fala, não fala nada, certo? Como é que diz? Como é o nome da doença, meu Deus? Esclerose? Isso. Deu nos dois lados, certo? Uma qualidade num lado e do outro lado, de outra qualidade. Eu escutei o conselho na hora do casamento, que é na saúde, na alegria, na saúde, na vida, na morte, né? É, tem que respeitar. Deus deixou a mulher para o companheiro do homem. Né? Portanto, a gente é gerado uma costela do homem, né? Mas não é para ser cafetono do outro, não é para ir brigando com o cachorro, né? Não é. Não, claro que não. E casou é para a vida inteira. É para a vida, é para amar o outro, não tem na hora da morte. É só jeito de um do outro, de tudo que precisar. Não é isso, né? É isso que o padre fala, né? É. Eu não casei no padre, meu pai não podia fazer coisa minha, para casar no serviço só. Ah, você não casou no padre? Não, o marido do meu pai pagou segundo nem casou no filho só. É. É, só que o meu pai, a gente não casou no padre porque ele não podia, não tinha condições de fazer festa, as coisas. Ah, é? Ele falou para mim, e sabe que judiação, a filha que mais ajudou eu em casa, vai casar e eu não posso fazer nada, minha filha. Tá bom, pai, eu casando tá bom, porque nós não vamos durar toda a vida um com o outro, então a gente tem que dar um jeito, né? Deixou eu casar, a gente não casar. Se eu Deus me perdoe, eu falava que não queria casar, porque o marido ele bebê muito, o marido judiado da minha mãe, sabe? A senhora não queria sair de perto, sua mãe? Não queria sair de perto. Mas assim mesmo, eu casei, ficamos morando perto do meu marido, ajudou ele 8 anos para plantar, dando dinheiro, dando tudo para ele plantar de tudo, para levantar a vida dele, e ele bebeu tudo em tudo. Me ajuda, eu queria certinho, Jesus Cristo, não quero perder o meu serviço. Assim como o senhor ajudou ele a estar vivo até hoje, o senhor me ajuda a trabalhar, a dar força para mim. Da paciência, força, inteligência, humildade, essas coisas que eu preciso, né? Não é tudo preciso, não precisa. E nós tudo, é isso que eu ia falar. Não é só a senhora, não. Não, é nada. Até seus passarinhos que estavam voando aí. Ele tem fome, dor e sede, igual não é mesmo. Só ele não fala. Ele também precisa da graça de Deus. Eu aprendi essas coisas. Aprendi a costurar, aprendi a lidar com isso. Aprendi a fazer rede. Rede fazia do quê? De cipó. Cipó. De tabu, tudo. Mas rede de cipó não fica dura pra gente ficar em cima? Fica dura, mas eu ponho bastante pano, bastante trapo pra as crianças dormir. Ah, tá. Dois fios de um lado, todo outro, um cabecinho pra lá, outro cabecinho pra cá. Sim, pra trabalhar. E aí ficava perto de onde você estava trabalhando? Põe num pau, amarrava. Igual assim. Amarrava no pau. Ficava um pau de um lado, outro lado, amarrava. Poxa vida. Olha, amarrava um pauzinho, ficava um pauzinho, outro assim. E amarrava ali a rede, amarrava. Bem amarrado pra cá. Fazer uma garganta no pau, amarrava assim, amarrava o outro lado, aí eu mais grandinho para lançar o mais pequeno. Chegava na hora que estava sujo, só, nem pegava, não pegava, só limpava ali, aquele paninho, né? Quando eu repania com um pano mesmo, olhava no rio assim, passava na bunda da criança e tirava o peito e tratava ali mesmo, nem pegava, não pegava. Era assim, e muito no serviço, eu queria ir na rede. Assim, eu queria, assim, era. Ia ficar boa, obrigado a falar isso. E a senhora ainda deu leite para outro, né? Ah, criei. Criou eu quatro? Eu criei os meus, não sei, criei dois dos outros, não sei, com 3 dias de vida. Mora de Caraí, um mora de Caraí. Um mora de Batu, outro mora de Caraí. Mas a senhora ainda estava trabalhando? Trabalhando? Trabalhando isso. E um peito para um filho, outro peito para o outro. É. E também estava com as mães na roça. Hã? As crianças também estavam com as mães na roça. Ah, tu viu um buraco no chão, vocês estão mudando. Você, ai, que bonito. Depois indo para brincar com a fileira assim, eu também, né? É assim. Mas porque o mais grandinho e o mais pequenininho para não pôr carinho na boca para não engasgar. E assim. A senhora tinha bastante leite. Ah, e eles dormiam agora, tratando de dois, dormiam agora, quando eles acordavam, o leite estava pingando na barra do vestido. Nossa. Mas do primeiro filho, aí é doido. Mas do primeiro filho eu tomei 11 garrafas de água inglesa.
O que, que é água inglesa? Água inglesa é um negócio, é um ticano que vende farmácia para as mulheres. Ah. O farmacêutico hoje ele já morreu. Tem só lugar da farmácia dele lá. Ele ia falar para o Celestino, o marido meu, assim: você pode comprar esse remédio? Ele vai para as mulheres. Mas um para fora e outro para dentro, viu? Falava para ele assim, sabe? Você vai criar que nem rato as mulheres. Ele fala: não tem importância, vindo com saúde não tem nada a ver. Eu acabava uma garrafa, às vezes já trazido duas numa vez. Acabava uma garrafa e ia buscar outra. Um para fora e um para dentro, assim, deu a luz a um, o outro já está vindo. Já, quando um ficava um dois, três meses no mundo, o outro já. Crescendo na barriga. Será que ele que inventava isso, que ele fazia? Não. Ou não? Acho que não, porque eu já ouvi esse nome. Ah, vinha bem certinho. Vinha bem certinho, as garrafinhas bem lacradinhas, como rótulo. Ah, vinha lacradinha. Ele era com rótulo. Como é que é o nome mesmo? Água inglesa. Água inglesa. Vamos procurar na internet. Pode procurar o que vocês acham. É uma aguinha amarelinha, igual um cafezinho bem fraco, igual a vinho. Ah, igual vinho. É. Devia ser parecido com o Biotônico Fontoura. Isso, é isso mesmo. É mais escurinho um pouquinho. Tomei muito Biotônico também. Também? Sempre tomo, quando eu passo água, a minha filha vai comprar, então. Porque eu tenho muita falta de apetite para comida. Ah, a senhora tem falta de apetite? Tenho, com um pouquinho de comida, só pode ser do jeito que for. Ah, mas gente mais velha não tem muita fome mesmo, não, né? Não sei por que é. Quando eu tratava dos dois filhos, meu Deus, eu comia um quilo de feijão cozido por dia. Ah, mas dando... E comia mais de um quilo de tostinha assado com comida. Ah, mas também dando de mamar dando tem de mamar, fome. Né? É. Dando de mamar tem muita fome e sede, muita sede. Eu trabalhava perto da água, quando eu não trabalhava lá, eu levava um garrafão de água lá na roça comigo. E só eu digo isso, que eu tô vivo, não morri até agora. Né? E tá muito viva, né? Será? Ah, tá. Será? Nossa. A senhora pergunta ainda. Tá muito cheia de vida. Eu conheço jovem que não tem metade da sua disposição, dona Cezão. Olha o tamanho do pezinho dela, que não mistura a calça. 35. 35. Como depende do caixado, é 36. É. Como é que é, dona Cesar? Todo dia de manhã a senhora levanta? Piso com o pé direito na frente. Por quê? Sim, senhora, porque assim, o ensinamento que Deus dá pra gente é isso. Aí. Aê! Deu certo? Agora você vai ver o povo lá. Agora você vai ver o povo ali, você vai trabalhar. Agora que é o trabalho. Você não quer parar um pouquinho, não? Não, que parar. Se parar, não faz o serviço. Parar um pouquinho, toma um cafezinho. Você já fez café, Vi? Tá bom. Ah, é um por baixo, outro por cima. É o de dentro que eu tirei, né? Ah, agora não me pergunte qual foi que a senhora fez. Eu tinha esquecido de apanhar o de fora pra dentro, aí não chega mais nele. Aí não vai mesmo. Aí não vai, de jeito nenhum. Como é que vai apanhar São Paulo dentro de São Luís? Não cabe, né? Eu já furei o dedo várias vezes com esse negócio aqui, mas... Você usa o termota? Eu sou irmã, mas não sou mulher do pior, não. Aí, é guarda-feira. Esse aqui, é de dentro. Você quer prender também, Dô? Quer prender fazer? Prende, que agora tá no bico do couro, viu? Faz 10 anos que eu conheço, eu nunca prendi, né? Agora que eu vou prender. É, você não, você não faz força prender por caiu. Mas então, coisa. Agora eu vou botar no vídeo, quando você precisar, tem na internet. Ou senão eu vou dar o DVD também, olha o DVD. Eu preciso dar um jeito para pôr o DVD pra você dar risada em mim. Mas passa no computador. Tem que dar risada o quê? Pra prender com muita atenção. Dona Cesária, a senhora já tá famosa, porque o seu vídeo já andou pro mundo. Agora... Depois de ver, precisava isso pra eu estar mocinha, não? Ah, é? É. Não.
Sempre quando, é tempo. Quando eu tava com uns 18 anos, uns 20 anos pra ir. Mas por quê? Qual que é a diferença que ia fazer? Porque eu era mais magrinho que isso e era mais, como fala, mais esperta. Mais o quê? Mais esperta. Esperta. É, pra pegar e já fazer. Agora é uma lerda, mão de velho. A senhora já tá, já vai enfiar pra dentro agora? Bom, mas já tá. Agora só, é só cortar os pontos e começar a arrematar. Não, mas só tá dando uma trançada aí, não tá? É mudando o desponto, afirmando o desponto. Afirmando. É, pra ficar redonda. Ah, a senhora tá destrançando, né? Não. Fechando o desponto. Fechando o desponto. É. Não entendeu o que que é isso. É pra não ficar o desponto por fora, sim. Tá certo. Ah, então. Mas filho, faz barulho já pra fechar. Agora você vai ver uma talha. Cabelo, não perdi o cabelo hoje? É. Muito, a dor de cabeça estava ontem, tá o cabelo dolorido. Ah, mas não parece, não. Cabelada branca já. Não tinha uma música que cantava quando fazia peneira? Não tinha? Qual tinha. Que era a música? Dona Cezé, essa vai ter que cantar. Qual que era a música pra mim? Balaio de coração. Isso. Moça que não tem embalagem, joga a costura no chão. Essa mesmo que imaginei. E da peneira? Ai, meu Deus, peraí, esqueci. Vai amarrar mais arame ainda? Agora não, agora eu vou arrematar com arame. Vai arrematar com arame? É. Na roda inteira? Na roda inteira. Será que sua filha não lembra de eu estar cantando música de peneira? Acho que eu não lembro. Será que não? Não. É igual costurar agora, né? É. Vai costurar na mão. Por isso que eu gosto do arame, porque não precisa. Eu tenho a faquinha pra furar tudo, eu tenho lugar que precisa curar. É, pra passar pela que a faca. Ah, lembrei uma. Tava na peneira, oi, tava peneirando. Tava no namoro, tava, oi, tava namorando. Era essa? Essa mesmo. É essa mesmo? O barulho da porteira, seu barulho me faz chorar. Meia lembra dos passados, quando eu ia namorar. Ai, que Eu não conheço. Agora não canto mais. A folha do mato seca, ai, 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 quando chega tarde cai. Quem tem seus amores padece, quem não tem padece mais. Ai, que lindo! Nossa, precisa aprender isso. É, agora a gente já era, como eu tô com o Murilo. Canta de novo esse pedaço. Agora a gente não tem prazer mais. Canta de novo esse pedaço que eu quero aprender. Tocando violão. Ah, você toca o violão? Eu toca. Tem violão aí, não? Não tem. Lá na casa do meu filho, tem. Aqui, mas canta esse pedacinho de novo. A folha do mato seca, quando chega a tarde cai. Ai, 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 quem tem seus amores padece, quem não tem padece mais. Que joia. Que lindo, né? Precioso. Essa lembra mais. Depois ah, tem muito, nossa. Pra quem cantava o dia inteiro, imagina. Pra quem imagino, cantava o dia inteiro. Imagino, tá cantando o dia inteiro. Dois mundos, né? A televisão ligada. Uhum. E a outra aqui cantando as músicas do passado e fazendo peneira. Essa é a vida, né? Essa é a vida. E vai levando a vida. Igual a tua neta bater, né? A música do neta bater, né? Eu vou na vida e tomando mel. Ô, dona Cesária, o que a senhora acha que vai acontecer com o mundo daqui uns anos? Vai fechar. Vai fechar? Vai. Como assim? Vai acabar. Acabar? Deus vai fechar a porta do... Sim. Do mundo. Não vai entrar mais ninguém? Pode ver na... Você não lê a Bíblia? Pode ver. Quem tem nessa parte tem. Mas antes de fechar o mundo,
Não vai acontecer alguma coisa, será? Ah, diz que vai dar 3 dias de escuridão. Ah, os sinais, né? É o final. O outro diz que o mar vai ser água, vai ser sangue, não é isso? É. Diz que vai ter 3 dias de sangue, 3 dias de leite. Credo. Não? E esses 3 dias de escuridão, não tem uma madeira que vai acender? Qual que é essa madeira? Ah, não sei não que madeira é. Nunca ouviu falar dessa? Tem a... Daqueles mastrinhos lá. Então, tem a... Como é que fala? O resto do padre, os índios, canta, né? Madeira lavada, com ferro, cravata pesada ficou. Isso é a cruz do nosso Salvador, né? Mas essa música é antiga ou é de hoje? É antiga. É antiga essa? Muito antiga. Vai chegar no defunto agora, pra cortar, quer ver? Agora é a hora. Agora é a hora. O que é o canivete? Eu tenho comigo. Eu vou fazer sujeira. Fazer um negócio. Quer ir para outro lugar? Não, para fazer um negócio. Depois eu tenho um negócio para fazer aqui. Mas Dona César não está muito afim de cantar, né? É, tem que cantar pouco. Tem que lembrar, né, Dona César? Mas eu tenho, é tudo guardado na cabeça. Você não quer pôr pra ela, não? Aí, olha o jeito que ela põe. Olha o jeito que ela põe. Gente, essa mulher danada demais, né? Ela quer mostrar que ela sabe, né? Ah, mas isso é o jeito mesmo dos amigos. Ela... E sabe quando que eu ia fazer isso? Caiu um só, ia né? Tá tudo no chão. Só caiu um, né? É muito grande, o caroço é muito grosso. Aqui. Dona César, caiu um só. Ah, verdade? Olha. Eita, mulher autossuficiente é isso, viu? Acho que a senhora só precisa de homem pra fazer filho, né, Dona César? É desse jeito mesmo. É desse jeito mesmo, né? É. E pra cuidar, né? E pra ajudar ela. Não, e pra dar um carinho pra ela, lógico. Eu tô brincando, né? Agora corta. Corta o dedo dentro, corta. E essas outras mesmo, mas é pra você ver. Eu só viro uma, as outras tudo corta. Só. Vira alguma. É pra não ficar muito grosso, senão fica feio, mate. Ah, senão fica grosso, fica né? Fica feio, a gente corta. É. Se entrar muito aí pro meio, fica muito grosso, né? Fica muito feio. Feio, né? É. A senhora vai fazendo de pedacinho, né? É. Pedacinho. Tudo devagar, porque ninguém não vai, né? Não faz dinheiro mais por isso. Agora não faz mais. É o que eu tô falando, é igual a música da Regina, não é mais aquela. Não é mais aquela. É. Mas ainda é. Agora é mais ou menos, ó. Ô Dona César, sabe por que eu fico filmando sempre a senhora? Porque tudo que a senhora fala eu acho interessante. É? É. Tudo que a senhora fala aproveita. Tudo que eu falo é aproveitado, então? É? É. Lógico. A senhora tem muito pra ensinar. A senhora tem muita sabedoria. É, eu tô falando, se eu estudasse, se eu fosse pessoa estudar, hoje eu me arrependo de estudar, mas não teve. A sabedoria da vida. É. A senhora estudou com o melhor mestre que tem. É, a experiência Deus me deu. Tudo a experiência que eu sei, eu tô também. É o que a senhora fala, a senhora aprendeu com Deus? É. Só aí. Quer melhor mestre que esse? Melhor mestre do que isso. Já, só não vivi o tanto que eu vivi, caí na enchente para guardar o meu filho, para fazer 9 dias para acabar. É, só por Deus, porque... Só caiu nessa enchente aí do... Não, não é nessa enchente, não. Outra? É quando eu era casada de novo, tinha dois filhos. O primeiro que estava batendo, deixei na cola do meu sobrinho na rede, e fui lavar roupa no Paraíba. O canoa saiu comigo, um balanço assim. Foi lá, soltou eu lá na distância, na enchente. E a canoa foi e voltou. Quando ela voltou, eu peguei na veia dela, tudo mudando a mão. Mudando a mão e ela pega na água, tudo dá, porque é uma canozinha. Tá mal com pedura dessa porta aí que meu marido pescava. Aí foi só por Deus. É muita fé, né? Certo? Você vai na igreja aqui? Pô. Onde é? Ali. Aí pra frente? É. Você vai todo domingo ou não tem todo domingo? Tem, hoje tem. É de terça e quarta. Tem reza ou missa? Não, médico. Fala, eu sou evangélica. Ah, só tá evangélica agora? Faz tempo. Tá, pra que ver? Tá. Vamos, 50 anos. Mais de 50 anos. 50 anos? Bastante tempo.
Mas por que que a senhora... Só que a gente não segue direito, porque não manda quem manda ler, pra entrar ali na Bíblia, essas coisas, porque a gente não sabe ler. É. Só escuta a palavra que os irmãos falam. É assim. Assim? É. Mas por que que a senhora mudou de religião? Conta pra nós. Porque deu vontade de mudar, né? Deu vontade? Deu. Mas a outra era ruim? Não, essa... não é ruim não, é a mesma. É a mesma? É só saber levar. Só saber levar. Agora, nessa junta também tem, mas na religiosa, a pessoa abusa o padre. Tá lá na igreja de um jeito, sai na rua é outro, e o crente não, o crente ele tem que seguir, não pode ser uma via-lata. A senhora acha que o crente respeita mais, é isso? As coisas? Não bebe, não joga, não dança, não é isso aí, só, o resto tudo é... Ah, combinou mais com o seu jeito, então, né? É, de certo eu nasci, não sei lá. Uhum. Entendi, já entendi por que a senhora mudou. E a senhora parou de fumar porque ficou crente? Não, é porque fazia mal pra mim. Eu trabalhava muito e quando chegava, se eu tivesse com fome, tirasse três fumaças do cigarro, pronto. Passava fome? Passava fome, dava com Deus, era nem minha, assim, não tinha fome mais. Eu falei pro meu pai, rapaz, eu vou largar a mão disso, larguei. Eu casei, vou fazer cigarro com meu marido, porque ele tinha pai dos outros, eu tinha dó de demorar para cigarro, eu fazia cigarro para ele fumar fumando, que era essas caixas chamadas antigamente que tinha, de madeirinho. Eu fazia uma caixinha que é cheia de cigarro de pai, fumo de rolo, eu cortava 50 gramas de fumo. E fazia tudo em cigarro, para fumar semana inteira, fim de dia, mês, enfim. Deixava pronto já? Deixava pronto. E a senhora plantava fumo também? Trabalhava com fumo, plantava, não? Plantava, meu pai plantava. Eu acho que foi isso também, que eu enviar com o cigarro, porque o margot do fumo, entra trabalhando com fumo e entra o margot. Já entra, né? É. Mesmo sem fumaça, né? Sem fumar. Sem fumar, é. Eu que fazia, destalava, descabalava tudo o fumo quando estava rachando, e apanhava com o tomador, germava, depois destalava, ajudava meu pai fazendo. Quando ia destalar, não juntava os amigos para fazer destalar? Ah, não, era só eu com a minha mãe. Ah, é? É que a gente foi no... É que fazia pouco, não era muito. Ah, não era muito pouco. Era só para o gasto seu. Era para a despesa dele, é. Ah, ele tá. Dava para dar para os outros, né? Aham. E fazia aquele fumo mais escuro ou mais amarelo? Dos dois jeitos, fazia o escurinho e amarelo. O clarinho põe na água de cravo e o escurinho... Água de cravo? É, e o escurinho põe na pinga com sal. Ah, lá. E vocês usavam fumo, assim, pra combater pulgão, essas coisas, ou não? Usava. Usava? Usava. Como é que fazia? Botava na água? É, picava e deixava de molho. Picava e deixava de molho? Na água, com álcool. Ah, com álcool? É. Água e álcool. É. Ô, Dona Cesária, quando a senhora casou com o seu marido, a senhora sabia como é que era a vida de mulher casada? Não sabia, não. O que tinha que fazer? Ah, trabalhar em casa? Não, a vida. De sexo, essas coisas. Ah. Não sabia não, porque aquele tempo antigamente... A mãe não falava, a mãe não contava, né? Nada, não, né? Não, a gente... Nossa! Só levou um susto? Não foi fácil, não. Não? Não, passamos 8 noites dormir junto, de vergonha, de dormir com outro. Vocês ficaram 8 noites... Sem dormir junto, agora hoje faz isso, filho? Não, hoje não, já faz antes, né? O marido foi muito compreensivo, né? É, foi. E ele era mais velho que eu, né? Ele era mais velho, não conversava comigo, não. Falava não. Vocês dormiam em quarto separado? Quarto separado, eu dormi com a minha cunhada no quarto. Dormi... E ele teve a paciência de esperar, ele, né? Ele esperou, a gente ia acostumar com ele, pra perder vergonha. Era vergonha mesmo? É, vergonha. Eu só devia ter ficado muito assustada, né? Aí não sabe o que vai acontecer, é por isso, né? Mas ninguém contou pra senhora? Nem amiga, nada? Ah, não, a gente não saía. Mas sua mãe não falou também? Não. Nossa. Não, e a minha mãe casou velha, mas minha mãe casou com 23 anos. Por que que as mães não contavam para as filhas, né? Agora, hoje em dia, a mãe explica todas as coisas, né? E já aprende na escola. Não, os amigos... Já tem um livro na escola, já, já tem a professora ensina, né? Já tem um ensinamento da escola. É, porque a menina fica assustada, Nossa Senhora. Na hora do casamento, a pessoa muda depois, né? É. A sorte é que seu marido foi compreensível. É, bem, era mais velho que eu. Muito? Mais velho? É, não sei, ele é um ano mais velho que eu. É. Quando ele morreu, ele estava com 101 anos. Ah! Quê? É. Ele é de 20, não sei se é de 22. Não. 21, sei lá. Não, mas não dá 101, então. Era assim a data dele. Ele falava, não sabia nem contar a data também. Foi, não sabia direito. É, foi registrado muito velho. Depois de velho também. Não sabia da data dele. Ah, foi registrado depois de adulto, já. Isso, de contar do Bahia, né? Não, então morreu bem velhinho. Era forte pra caramba mesmo, se você não desse aquele negócio mesmo.
Ô, dona Cesar, a senhora não sabia as coisas de marido e mulher, mas e de filho, de ter filho também. Tudo. Tudo? E tudo, é. Só que já nasceu comigo sozinho e foi. Mas a senhora sabia que demorava 9 meses, tudo isso? Sabia. Isso sabia, né? Sabia. A minha sogra falou pra mim. Mas e na hora de nascer, não falaram de trazer parteira, nada, essas coisas? Não falaram nada, parteira é a gente mesmo. A minha sogra, a minha mãe. Nem falaram de parteira, nada? Só pra cortar o umbigo de criança, só assim, porque a mãe também já viu da minha mãe, né? Ah, a senhora já tinha visto sua mãe também, ter neném. Ah, a senhora já tinha visto. Eu, a gente não viu ter neném, mas lavava a roupa. Eu cuidava dela, cuidava da minha mãe, de comigo. Mas com as suas filhas a senhora conversou? Sim. Elas ficam assim, não é brincadeira. Pra facilitar a vida delas, né? Sim. Pra não ser bobo cair no braço daquela. Lógico. Ah, a senhora faz o buraquinho pra passar o arame, é, né? Tem lugar. Tem lugar que precisa, né? É o lugar do desconto, que é fechado. Uhum. Tá vendo quando eu moro? Vai pra ser pequenininho, demora. Imagina a grande. E isso já fiz ontem, já tava agora de salário, como se diz ontem. Só essas verdinhas que eu falei hoje. Demora. Você tem que filmar e mostrar pras pessoas o trabalho que dá. É. Porque pra turma acreditar, né, Deus? É. Não nasce pendurado na árvore, não. Dá trabalho. A pessoa, como eu sempre falo, a pessoa que tem 5 dedos na mão. Que interessa fazer, aprender, aprende. Tudo pra se interessar, aprende, né? Aprende. Ninguém me ensinou a costurar. Aí costurei muito pros outros no Batuba. Costurei 5 anos no Batuba. Tem até o tempo as mulheres. Em Suzano. Morei em Suzano 2 anos. Fazia gorro para os homens trabalhar, gorro para a cabeça dos homens trabalhar e sutiã para fazer o pônei. Sutiã! Ô, dona Cesar, e os seus filhos, que religião que tem? Os filhos, não tem. Quatro batizou na minha religião. É. E saiu. Saiu depois? Saiu. Não foram mais. Casar, separar da mulher, arranjou outra mulher, mora junto. Não tem nenhum espírita? Não tem. Não. A senhora tira aqueles primeiros araminhos que a senhora amarrou, então, né? Tira. Tira, porque aquilo lá não é só para segurar, né? É, para o ar que entrar, que não entra. Tá certo. Perdendo o dedo, tanto puxar ali. Agora eu faço, antes eu fazia. De noite, tudo agora eu faço, porque tinha mão grossa, que trabalhava muito, né? Tinha cara na mão, igual a mão de hora. Agora, hoje em dia, a gente ficou vagabundo, como eu falei. Agora. Que a senhora falou? O lado de dentro corta tudo. É, o desponto. É, esse desponto aí corta tudo. E o lado de fora entra para... Entra. Algum entra para dentro, né? Entra, algum. Algum, não é todos, não. Não, né? É tudo. Mal de dentro corta tudo. Corta. Não fica muito grosso, fica feio. Tá bom. Meu irmão. Como é que é essa, dona Cesária? Sua casa tá bem feita, por dentro e por fora não. Por dentro fui eu que fiz e por fora foi meu irmão. Sim. Isso aí parece de Congado, Moçambique, não é? É, aqui é mesmo. Moçambique não é. Não é? Moçambique é diferente. São Benedito está madrugada, subiu por céu e desceu para as casas. Eu sou rei São Benedito, parece que adivinhou. Cantar Nossa Senhora e o Divino na coroa. É, aqui é bonito. Por que a senhora canta baixinho? É porque eu não gosto. Não gosta? Gosta de cantar baixo? É, não, eu não gosto mais de cantar como cantava, né? Ah, tá. É lindo a senhora cantando. Uhum. Ah, vem, cantando, que lindo. Mas a senhora pode ser uma velha, mas a senhora tem espírito de criança. Uhum. De jovem. É. É isso que a gente vê quando tá perto da senhora. Quando a senhora fecha o olho, a senhora se sente velha? Ah, minha mãe é velha, minha mãe. Mas a senhora sente? Sim, porque é velha. É meu outro dia, então é 9, não? Não, 9 não é, mas quando a senhora fecha o olho, ela perguntou. Dá pra, né, quando a senhora tá pensando, lembrando. Aí a gente tá lembrando, aí tá lembrando a passagem de nova, né? Isso que fala. É. Então. Ó, acho que a gente só envelhece de verdade
quando a gente não tem mais nenhum sonho na vida. Será? Eu acho. Eu não acho que a senhora é velha, porque a senhora não se comporta com as pessoas que eu acho que são velhas. Fica parada num canto sem fazer nada. Ah, não sei quando é que vai acontecer isso comigo, hoje não sei, né? Então a senhora não é velha ainda. Nunca vai acontecer isso. Tá por... Eu já ouvi gente de 50 e pouco, 60 anos, um asilo. Pois é. Morreu em vida já, né? É. Tá por pouco, hein, dona Cesária? Vai. Deixa vai... que tá pronta a peneira pra você levar pra Rosa. Leva pra Rosa. Eu não sei, a Rosa comendou pra minha peneira, não sei se ele tá mais. Aquela que eu fazia já. Mas ela viu o arco ontem, né? Viu. Ela, é, esse ela aí viu. Tá um pouquinho menor só. Eu falei pra aqueles meninos, porque ela veio de noite aqui. Ela veio? Veio. Ela gosta da senhora, hein? Fumou comigo já, ela gostou de quando ela viu. Era difícil a pessoa que veio eu que não se dá comigo. É, né? Não aconteceu isso, nunca briguei de desadar, eu nunca briguei com ninguém, nunca roubei nada de ninguém. Se eu puder ajudar, eu ajudo. Vou distância longe pra ajudar, pra precisar, fazer o que outro precisa. Se você é uma pessoa assim. Chegou uma pessoa na minha casa, tive comendo alguma coisa, não tive bastante para dar. Chegou só um prato de comida, eu dou para aquela pessoa comer e fico mais satisfeito que ele que comeu. Não existe mais pessoa, sabe? A minha vizinha lá. Agora já morreu, cara. Mas ela falava isso, não tem mais. Sou pobre, não tenho nada, mas eu tenho a graça de Deus. Eu tenho a graça. A graça de Deus, pode entrar, não tem nada bonito. Sei lá o que tinha lá em casa, meu filho quebrou. Não tinha nada bonito, eu tenho a graça de Deus e o coração bom. Só isso. Só isso? É. É muito, hein? É. Tenho tudo, é. Tem tudo. Deus abençoe, fica com Deus. Comeu um pouquinho? Então tá bom. E todos pedem a benção, dona? Tudo. Que bom, né? Tudo. Meu filho, nunca ninguém. Onde ele... O mais velho, que tá com 67 anos, vai fazer. Já. Não deita na cama e não passa perto de mim sem fazer benção. Pronto, escondeu a última talinha. Eita, escondeu mesmo, mas não escondeu bem, não. Escondeu bem, né? Ela não quis entrar. Ah, agora entrou. Acabou-se que era doce, dona Cesária? Acabou-se. E aí, o que que a senhora sente quando termina assim? Sinto bem, que deu certo. Agora eu vou passar isso aqui, e aí eu vou tirar esse barradinho. Mas não precisa tirar nada, pra em casa não precisa tirar, né? Ah, esse aí é o amarril, né? É, mas que tava no começo, na né? Na ponta do arco. Agora você vai botar um negocinho pra pendurar a peneira? É. Um araminho pra pendurar ela. É, esconde a pontinha aqui, porque vai fisgar, né, gente? Se escapar daqui, já tá aí, meu dedo. Só tá cortando? Não, eu tô... Ela tá amassando, né? É, ajeitando, eu aprendi a mulher como fazer. Não, tem que passar aqui, né? É, Francisco, tá pronto o negócio que eu queria ver, mas... Tá pronto, né? É. Dei trabalho pra senhora, né? Mas nesse trabalho ninguém tem nada. Ainda bem que ao menos famosa eu vou ficar. Depois de velha. Ao menos famosa ela fica, né? É. Ô, dona Cesária, se as pessoas quiserem comprar da senhora, pode dar o seu telefone pra elas? Pode. Pode? Pode. A senhora sabe o número de cabeça ou não? Não sei. A Rosinha sabe, né? A Rosinha sabe. É, a gente liga pro Rosinha, você vem encomendo pra mim. Não, as pessoas vão ligar direto pra senhora. Eu chamar o de você, não tem nada. Eu sou velho, não tem importância. Não. Faz indicação chamar o de você. Por favor, me chame de você, que eu vou gostar mais. Você tá novo ainda. Eu tô com 60 anos. Ah, tá novo. Tá novo. Perto de mim. Perto da cidade, tô novo, né? Tá, sim. A senhora tá apertando agora aí? O que a senhora tá fazendo? Chegando, ó. Chegando como fala? O remate. Chegando. Ah, tá chegando o arremate pra dentro. É. Ah, a senhora pega o arame que ficou pra fora e fica pra dentro. Isso, é. Pra não ficar feio, fica mais firme também. Ah, a voltinha. É, a voltinha. Pronto? Pronto. Linda. Deixa eu pedir pra você marcar pra mim. Maravilhoso. Essas partinhas verdes é da quadra que você trouxe ontem, tá vendo? As partinhas verdes é que trouxe ontem, né? É. Eu fiz esse pitadinho assim. Dona Cesária, muito obrigado. De nada. O mundo sim. Agradece. Não sou só eu. Mas tudo. Tá bom, eu também agradeço. Deus ajude que a senhora consiga muita gente que queira encomendar. Eu também agradeço, com a misericórdia de Deus e de Nossa Senhora, que dê saúde para nós tudo. Amém. Ah,
vai plantar o que, Dona Cesária, aqui? Milho. Patrícia. Aparece o mundo todo. Deixa eu gravar aqui. Patrícia, como que é ter uma mãe que não para, que fica 24 horas ligada? Olha, é complicado, viu? Porque ela tem problema no coração, mas ela não pode ficar carpinando o dia inteiro, não pode ficar mexendo, mas é a vida dela, né? É. Mas ela parar, eu acho que ela fica doente. Acho que morre. É pior se parar, né? Não, mas eu tenho que ficar em cima dela. Mãe, se guarda um pouco inchado, tá? Tem que ficar em cima dela, senão ela fica o dia inteiro, sabe? Tá certo. Ô, Patrícia, fala pra mim, qual a melhor qualidade da sua mãe, que você admira mais nela? Ai, qual a qualidade dela? É. Nossa, é tanta qualidade que nem sei dizer. É tanta, né? Ela é maravilhosa. Você ficar me humilde de coração, você é o meu orgulho. Ai, que lindo. Que é tudo pra mim, então tem nem como... princesa. Não tem como nem falar, então é tanta coisa, né? Eu dou a vida por ela. Dou a vida por ela. Já dei, né? Uhum. Já deu. Já. A vida dela é a minha. E o defeito? Ih, defeito, Dona Cesarina não tem defeito, não, né, Dona Cesarina? Defeito é não parar, né? É, defeito é inchada, não parar que é brincadeira. É, tem que ficar correndo atrás dela pra ela parar, né? É. Tá bom. Ô, Patrícia. É igual o aprender aqui no Ganuf. Pela mãe, pai. Ô, Patrícia, você aprendeu a fazer alguma coisa com a sua mãe? Ih, aprendi nada, não. Muito difícil. Sim, costurar. Não, meu amor, assim, de taquara não. De taquara não. Na costura aprendeu. Não, costura sim, costura, eu sei. Costura você aprendeu. O que mais você aprendeu com ela? Cozinhar muito bem, cozinhar. Não, eu cozinho. Faxineira, né? Uhum. Muito agora, lindo. Esse negócio de taquara mesmo é muito difícil. Nossa, minha mãe já quer que eu aprendesse já, mas é muito difícil. Sei. Mas cozinhar aprendeu com a mãe. Oh, cozinhar eu cozinho. A comida boa igual a mãe. É. Falar em cozinhar, sabe o que a gente tá planejando? Sim. Trazer um tocinho aqui um dia pra ela cozinhar. Pra ela fazer fritar, mesmo. Né? Fazer torresmo, né? Pode trazer, né? Você viu a fritura do fogão? Não, mas eu quero pedir pra ela também. É. Porque ela que já ela tá comandando. Fazer. É ela que eu dou na casa. É ela que eu mando. Ela pode fazer? Fazer? Sim. Tá, e quantos quilos que a gente traz aqui? É, meu Deus, um dois quilos dá pra cozinhar. 2 quilos dá? Dá pra todo mundo comer? Dá, é pra comer uma meia dúzia pra cada um. Então tá bom, legal. Tá bom. Trazer uns 3 quilos, então. Então tá bom. Isso. Pra nós comer à vontade. Então tá bom, não come. Eu adoro, ia estar na boca. Ah, eu adoro também. Ai, que delícia. Gente, é isso aí. Obrigado, viu, Patrícia? Falou. Gente, vai almoçar, tá pronto o almoço. Vamos lá. Caindo tudo, cadeira velha. Cabelão que tinha. Que céu tão estrelado. Cara a Deus que eu tivesse com teu belo namorado. O jardim escureceu, no meio da rosa branca meu amor apareceu. O amor quando te acaba, no coração fica dor. O fogo quando te apaga, na cinza larga o calor.